Olá, meus amores, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje eu vou trazer para vocês um assunto sobre o site de pesquisas Livra, pesquisas remuneradas Livra. Esse site, gente, eu estou fazendo ele há muito tempo. Agora eu confesso também que, igualmente aos outros, eu não sou muito, como é que se diz a palavra? Eu não faço muito, certo? Não sou muito presente. Vez em quando eu vou lá, respondo uma pesquisa. Às vezes sou qualificada, às vezes não sou. Pronto. Nesse caso desse site, é a pesquisa respondida. Se você obtiver sucesso, é através de pontos tipo 170 pontos, 200, 300, entendeu? Se você, caso não fique adequado àquela pesquisa, se eles não quiserem vocês para responderem, mesmo assim você não perde ponto. A cada tentativa de fazer uma pesquisa e você não for aprovado, eles lhe dão para sua conta lá 40 pontos. 40 pontos, 50 pontos, por aí. Enfim. Aí, gente, eu venho respondendo e consegui juntar 4 mil e poucos pontos. 4.200, foi 4.700. Eu vou mostrar para vocês aí na imagem. É porque eu não sei ao certo agora. Mas, enfim. Aí cheguei a minha vez de trocar. Eu queria trocar logo esses pontos. Por quê? Porque eu não tenho muito interesse em fazer pesquisas que me dê prêmios. Esse site do Livra, ele não paga em dinheiro. Ele paga em prêmios. É tipo o prêmio que vira dinheiro, né? Mas só que eles não colocam na sua conta, no cartão de crédito, na sua conta corrente. Nem coloca o dinheiro no PayPal. Eles pegam esse dinheiro que vocês ganham e transforma ele em vale-presente nas lojas que eles determinam, entenderam? Enfim, eu tive a opção de trocar dois vales, certo? Eu tinha 4 mil e pouco, e cada vale desse era mil, acho que 1.600 e pouco, equivaleria a R$ 30, certo? Aí o que aconteceu? Eu troquei os meus pontos por duas vezes de R$ 30, somando R$ 60, na loja Shoptime, certo? No site da Shoptime. Eles trabalham com o site da Americanas, com o site do Submarino, da Saraiva, da C&A, e tem alguns outros, troca por recarga de celular. Troca, tem algumas coisas que ele troca. Só que nem sempre esses sites e esses brindes, esses vales compras estão disponíveis em todos os sites que eles apresentam. Entenderam? Eu mesmo eu queria comprar, eu queria trocar o meu. Na época que eu fui trocar o meu, eu queria nas lojas Americanas. Até porque eu ia tentar comprar na loja física, que eu também ainda nem sei se pode, né? Porque Shoptime e Submarino, pelo menos na minha cidade, não existe loja física. A loja física que eu tenho aqui é Americanas, que me parece que são o mesmo grupo, os três, né? A mim parece que sim. Até porque eles têm as mesmas formas de trabalhar e tudo. Mas, enfim, aí eu peguei esses meus pontos e troquei em dois vales presentes, cada um de R$ 30, no site do Shoptime. Aí, o que acontece? Esse site, para entregar para o meu CEP, é tudo muito caro, frete, caríssimo. Entenderam? Aí, eu troquei por esse presente aí, certo? Só que esse presente custava o quê? Se não estou enganada, R$ 40. E o frete foi mais de 30. Aí dos R$ 60 eu paguei
com os dois cupons, né? Os dois vales presentes que eu ganhei, paguei. E ainda tive que acrescentar no cartão de crédito mais 10 ou foi R$ 12 para poder completar o frete. Entenderam? Se torna uma coisa muito caro. É certo que não saiu do meu bolso totalmente. Mas de uma certa forma foi pior. Porque saiu do meu suor. Às vezes saiu de noite de sono, né? É um sacrifício que você faz para responder essas pesquisas, né? Pronto. Mas enfim, né? Tá aí o meu presente. Eu troquei. Aguardei, creio eu, que uns 10 dias. Chegou hoje, né? Aí, tá aí. Também dizendo a vocês, gente, que gosto muito de fazer essas pesquisas, né? Eu amo essas pesquisas porque, de toda forma, eu ganho meus trocados, eu ganho minhas coisas, né? Vocês viram que da outra vez eu mostrei para vocês o quê? Três frigideiras, né? Aquelas três frigideiras também foi com presentes que eu ganhei. Entenderam? Com pesquisas. Então, é uma coisa que vale a pena, né? Mas só que lembrando que eu dou preferência a pesquisas que me pagam em dinheiro. Porque aí eu tenho a opção de me virar e comprar o que eu quiser. Eu tenho a opção de guardar esse dinheiro, né? De fazer qualquer coisa. Então, gente, é isso. Aqui, meus amores, é esse aqui, o meu brinde, né, o meu presente, o que eu escolhi. Não procurei assim uma coisa. Não podia ser muito caro, como já mostrei para vocês, já falei com vocês, nem poderia ser muito caro. Frete tudo caro. Então eu procurei no básico dos básicos, onde aquele dinheiro que eu ganhei se encaixasse. Até porque eu não queria também gastar mais dinheiro. Já basta que eu tive que fazer o complemento, como vocês viram aí. Eu acho que eu coloquei R$ 12 ainda de frete, né? Então, eu estava procurando assim uma coisa que se encaixasse no valor do que eu ganhei, né? Que como vocês viram aí, foi duas vezes R$ 30, né? São dois artigos. Você vê aqui, tá aí. Eu tô botando um dedinho assim, mostrando as coisas. E tem uma setinha também mostrando, né? Ah, então. Outra coisa, gente, eu quero fazer aí uma coisa que eu falei errado. Eu falei das minhas frigideiras que ganhei nas pesquisas remuneradas. Não, não ganhei, não. Como eu já falei para vocês naquele vídeo, as minhas frigideiras, umas vermelhas que eu mostrei para vocês, essas frigideiras, ela foi do meu esfera do Santander, certo? Foi pontos de compras que eu comprava e ia acumulando. Aí eu troquei esses pontos pelaquela frigideira, certo? Pronto, gente. Então, aqui está meu presente, eu vou abrir para vocês. Vocês já devem estar, assim, não sei se vocês já tentaram. Olha, se tiver alguma dona de casa mesmo, pessoas que vivem na cozinha, já estou dando a dica. Já vai saber o que é isso. Ó, pelo jeito da embalagem. Estão vendo? Pronto, gente. É assim, é como eu estava dizendo, eu procurei, vou abrir aqui para vocês. Eu tirar a nota fiscal aqui. Eu procurei fazer a escolha de uma coisa assim que me fosse útil, né? Não quis perfume, desodorante, essas coisas, roupa, nada disso. Porque não estou necessitando disso, né? Aí, eu como eu sou fã de coisas de cozinha, também vai ajudar no meu canal, né? Para fazer as delícias para vocês. Aí eu peguei esse aqui. Certo? Eu espero que vocês também gostem. Porque eu amei. Agora só que espero também que tenha vindo o que eu comprei, né? Eu estou abrindo agora. Tcharam! É isso mesmo, gente, que vocês estavam imaginando. Olha aqui. Pronto, aqui, ó. Tá vendo? Eu sou dessa, gente. Eu amo panela de pressão, assim, porque panela de pressão é uma coisa que agiliza a vida da dona de casa, da cozinheira. Eu tenho uma de 7 litros, tenho uma de 4,5. E tem uma outra que eu creio que são 3 litros, que é uma pequenininha também, assim. Só que essa eu acho que ainda é menor do que aquela que eu tenho, porque, ó. Tá vendo aqui? Essa daqui, ó, são 2 litros. A outra que eu tenho são 3.
E eu tinha outra na caixa de 4,5 e dei a Priscila. Quando Priscila casou, foi pra casa dela. Aí eu dei a Priscila, ainda tava na caixa guardada. Tinha pego numa promoção. Aí eu comprei pra ter em casa guardada. Tô doida não, viu, gente? É porque eu sou assim mesmo. Quando eu vejo uma promoção assim, muito, muito boa, que eu vejo que vale muito a pena, eu gosto de comprar. Aí depois eu deixo guardada e depois ou eu uso ou eu dou de presente. Também gosto de dar presente, sabe? Aí pronto. Virou mexer, eu pego uma coisa que eu tenho guardada na embalagem ainda. Aí vou e presenteio alguém. Ah, veio realmente a panela bem pequena. Olha, gente, que bonitinha. Deixa eu pegar aqui. A válvula vem presa aqui, olha pra cá, que engraçado. Presa aqui no papel. Bastante segurança. Tá vendo, gente? Essa aqui tá me machucando. Depois eu boto aqui o pito dela, que veio preso na caixa. Aqui, que fofinha. Tá vendo? Parece de brinquedo, ó. É um palmo. Minha mãe ainda é maior do que a panela, gente. Olha pra cá, ó. Ó. Tão vendo? Muito bonitinha. Isso aqui, gente, é muito útil. Você pensa que não, ah, a panela de pressão tem que ser grande, não sei o que. É não. Panela de pressão assim é maravilhosa pra você que vai cozinhar um pouquinho. Tipo, eu vivo botando charque no fogo pra dessalgar, pra amolecer. Né? Às vezes eu quero comer uma charque com macaxeira, com inhame e tal. Essa panelinha é maravilhosa. Você quer um pedacinho de galinha, que você não quer botar uma galinha inteira no fogo. Nem é obrigada, né, botar. Aí você pega uma panelinha dessa. Super útil. Então, gente, é isso aí. O vídeo, gente, foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado aqui da minha bonequinha, olha, que chega a dar pena de usar. Olha a válvula dela amarelinha, ó. Essa marca eu nunca usei. Eirilar. Nunca usei, mas espero que preste as avaliações, né? Porque eu gosto sempre de olhar as avaliações do povo. Porque se tiver de médio para baixo, eu já não compro. É até 5 estrelas. Pra mim, quanto mais estrela, melhor. Então, essa daqui, o povo tava tudo elogiando ela. Disse que era muito boa. Cozinhava rápido, né? Pegava a pressão rápido. Pronto, o povo tava tudo amando. Então, eu amei também até aqui. E espero que depois da parte B, né? Que é quando vai pro fogo. Eu gosto dela também. Então, meus amores, o vídeo foi esse, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho que não precisa eu dizer mais nada sobre o site, né? Que já foi explicando tudinho aí, né? Na parte anterior do vídeo, né? Tudo detalhado. Se vocês tiverem alguma dúvida ainda, vocês botem nos comentários, me perguntem aí que eu com certeza vou responder, né? Porque agora, de momento assim, não vem mais nada à minha mente, né? Que eu acho que eu já falei tudo que tinha que ser falado, né? Pronto. Esse site é o Livra Pesquisas. É, como eu já disse também, ele não dá dinheiro na sua conta, ele não dá, como os outros dão, né? O Toluna paga em dinheiro, o Life Pontes, o The Painel Station, todos esses pagam dinheiro realmente na sua conta. Esse Livra Pesquisas não, ele lhe dá dinheiro, mas como eu já falei aí, para você gastar nas determinadas lojas que ele lhe oferece. É como se fosse não. São vales compras que eles lhe dão. E por sinal, eu achei até bom, né? Que a minha pesquisa valeu o quê? R$ 60. Porque querendo ou não, foi R$ 60. Mesmo que não venha, não tenha sido dinheiro. Mas eu tô aqui com... Opa! Eu estou aqui com o produto em mãos, né, gente? Então, querendo ou não, foi dinheiro. De uma certa forma. Então, gente, foi isso aí. O vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenha gostado do vídeo, das informações da minha panelinha. Ó, paca, que pequenininha, olha. Não olhe para minhas unhas. Tá vendo que bonitinha, pequenininha? Amo miniatura de tudo. Ah, então, gente, eu espero que vocês tenham gostado, certo? Você que está assistindo o nosso canal, nosso vídeo, não é inscrito ainda no canal, vai aí embaixo, gente, na barrinha vermelha, clica em se inscrever. Certo? Vai logo aí do ladinho. Tem um sino com aspas assim do lado. Clica nesse sininho.
para você receber todas as notificações do nosso canal. Vai ter receitas gostosas, vai ter alguns passeios, vai ter informações sobre como você ganhar dinheiro, né? Essas pesquisas aí que são muito boas, você não perca, vá atrás, veja aí os vídeos, muito bom mesmo. Então, eu desejo que Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês, dando saúde, paz, alegria, felicidade, prosperidade, tudo de bom. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Tchau, gente!